Olá, meus amigos do YouTube. Vim aqui, pessoal, com mais esse vídeo para mostrar aí, pessoal, a galinha, que ela já tá com o nome dela já. O nome dela é Lili. Tirou os pintinhos, pessoal. Tirou 11 pintinhos, né? Tirou 11 pintinhos de 13 ovos que eu coloquei. Você que chegou agora no canal, obrigado. Você que é novo aqui, né? Se inscreva no canal, deixe seu joinha. Você que já é inscrito, obrigado. Está aqui acompanhando os vídeos. Vou estar mostrando aqui, pessoal. Depois, você assiste até o final, que eu vou estar mostrando aqui as cascas, né? Depois eu vou mostrar aqui as cascas dos ovos que tirou e os dois ovos que não tirou, né? Os dois ovos que eu já fiz a bioscopia nele ali já e vi que eles não encheram. Só foi dois, de 13 ovos. Vou deixar aqui, pessoal, na descrição do vídeo, o link do vídeo que eu colocando os ovos debaixo dela para chocar. Os ovos que eu tirei da geladeira, né, que eu conservo eles na geladeira. Então, eu vou deixar o link aqui, você vai ver. Eu colocando, né? Eu mostrando como fazer, como eu faço aqui para para colocar os ovos, né, conservar os ovos na geladeira e colocar para deitar. Então aí, pessoal, tá aí, ó. 11 pintinhos, tá tudo recém-nascido. Eu coloquei aqui, pessoal, para fazer o vídeo, tá entendendo? Mas eles estão muito novinhos, nasceram hoje. Hoje é o dia 3, conforme eu marquei no calendário lá, no vídeo que eu vou deixar aí na descrição. Eu marquei no calendário para nascer do dia 3, né? Previsto para nascer dia 3. Então hoje é dia 3, né? De abril. Então tá aí. Nasceram aqui, ó. Aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 pintinhos. Eita. Aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. É, pessoal, então o nome dela é Lili, né? Ela não vai dormir no ninho que ela tirou. Ela vai para ali, pessoal, ó, para dentro daquela gaiola ali, ó. Aquela gaiola ali é segura, é na tela de arame, né, reforçada, né, para algum predador não mexer com os pintinhos à noite. Então aqui, pessoal, ó, vou mostrar aqui, ó. Olha aqui, ó, o 01, ela quebrou. Então, e mesmo assim eu não deito o 01, né? Aqui é o 02. Aqui, ó. Vendo aí. 02, o 03, 04, 05. Esse aqui não dá para ver direito, mas esse aqui provavelmente é o 06. O 07, pessoal, não tirou, ó. O 07. O 08 tirou. O 09 tirou. O 010, pessoal, não tirou. Não tirou. Aqui, pessoal, 011. 011. 012. 013. Aqui, ó. 13. E aqui, pessoal, o 014. Ó. Tá entendendo, pessoal? Por que é 014? Porque de 01 a 014 foi 14 ovos que ela botou. O 01... né? Não, ela quebrou. Então eu comecei a contar aqui, ó, 02. Então, pessoal, de 14 ovos que ela botou, né, eu deitei 13 ovos, que um ela quebrou, né? Então tirou 11 pintinhos, né? Tirou 11 pintinhos. Ela chocou aqui, ó, né? Aqui eu tirei o ninho aqui para gravar agora, porque ela não vai dormir hoje aqui, os pintinhos, que é perigoso. De noite pode vir algum gambá, alguma coisa, escutar o piadinho do pinto, né? Aí ela vai dormir na gaiola já segura. Então, pessoal, tá aqui, ó, tudo marcadozinho. Então, pra mim, pessoal, foi uma boa tiragem, né? Pra mim foi uma boa tiragem. Que o tempo aqui tá muito quente. Ela é a galinha de primeira viagem, né? Pode ser que os dois ovos não tenham sido galado, né? Pode ser que não tenha sido cheio. E pode ser também que passe dois dias, ela não consiga virar direito, né? Ela não consiga virar direito os pintinhos. Ela não consiga, né, virar direito os ovos, né? Ela tá com sede, pessoal. Já dei água a ela já hoje, mas ela tá com sede, né?
de meio dia, quando eu vim almoçar em casa, que eu trabalho, né? Aí eu dei água a ela. Eu ia colocar ali, colocar água para ela. Os pintinhos, a partir do segundo dia, já tem que colocar água para eles. A partir do segundo dia, já tem que colocar água e comida, né? Ele já começa a comer. Eu vou estar fazendo, pessoal, mais vídeo com ela, mostrando a ração que eu dou durante os 30 dias, qual é a ração. É essa ração aqui, que é a tal da pré-inicial. Eu vou mostrar ela, né? Eu vou estar mostrando durante os 30 dias o que eu faço, né? Já tem vídeo no canal, eu dando remédio caseiro, né? Esse aqui foi o último que nasceu. Esse aqui foi o 06, que foi o último que nasceu. É. Então, pessoal, pra mim tirou uma boa tiragem, né? Uma boa tiragem. Ela tá querendo agasalhar ele, pessoal, que já é 5 horas. Aqui já é quase 5 horas, né? Então, pessoal, o vídeo é esse. Eu vou estar fazendo sequência de vídeo, mostrando como é que eu... A ração que eu dou durante os primeiros 30 dias. Daqui a 20 dias eu vou fazer o remédio caseiro com pimenta do reino, alho, né, e limão, para dar para eles. Então eu agradeço a você que já é inscrito no canal, você que não é inscrito, se inscreva, né, deixe seu joinha. Obrigado por estar sempre aqui assistindo meus vídeos. Convido você que não assistiu os vídeos anteriores do canal, assista. Na descrição do vídeo vai ficar o link do vídeo eu colocando ela para chocar, botando os ovos debaixo dela lá para chocar. Esses mesmos ovos que vocês viram ali, a numeração, né? Aqui, pessoal, no meu canal não tem esse negócio de não. O que é, o que acontece eu mostro. O que acontece eu mostro. É a verdade. Tem nada de se não tivesse, viu? Do jeito que acontece, eu mostro, né? Deitei os 13, os 14, né? 13 ovos, 14 que ela botou, porque foi um, ela quebrou o primeiro. Mas botei os 13 ovos, nasceram 11. Tá aí. Você que gosta do canal, acompanha. Agora a gente vai acompanhar aqui, vai ter vídeo acompanhando o crescimento dos pintinhos, né? Então eu agradeço a vocês. Fiquem todos com Deus.